ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Médicos fazem protesto em frente ao pronto-socorro 28 de agosto por atraso de salários. Jovem de 19 anos, conhecida como princesinha do tráfico, é presa depois de denúncia anônima. Começa a temporada de troca de presentes e clientes devem ficar atentos às regras do Código de Defesa do Consumidor. E o branco invade as vitrines das lojas nesse fim de ano, uma tentativa de manter as vendas em alta. ONG distribui ração e água para cães e gatos abandonados aqui na capital. E ainda, Talento da Terra. Na série Amazonas, Terra da Gente, a música regional na voz de Eliana Prince. O Jornal em Tempo deste sábado já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Médicos fizeram hoje um protesto em frente ao Hospital e Pronto-Socorro 28 de agosto. A categoria reclama de atraso no pagamento dos salários. O salário dos profissionais de saúde terceirizados estaria atrasado há 3 meses. Em novembro até houve pagamento, mas de apenas 50%. Então todos os profissionais trabalharam 100% e não tem por que estar esse pagamento sendo fatiado. E o restante ele promete pagar de novembro e dezembro apenas em 31 de janeiro. Atualmente atuam em Manaus cerca de 5 mil profissionais de saúde terceirizados. Desses, 1.500 são médicos. Além do atraso no salário, eles reivindicam melhores condições de trabalho. Faltam medicamentos, faltam exames. Só estamos com um tomógrafo na cidade funcionando. Então, um paciente que tem um trauma craniano, ele precisa se deslocar de um local para o outro, correndo risco de morte. O receio dos médicos é que o sistema de saúde entre em colapso e eles sejam obrigados a paralisar as atividades. Nenhum profissional consegue produzir com contas em atraso. Nenhum profissional consegue se deslocar sem o dinheiro da gasolina. Nenhum profissional consegue atender bem se tem a pressão da família por alimentos. Então, assim, eu não conheço nenhum profissional que trabalhe de graça, da mesma forma que os médicos e os enfermeiros estão trabalhando. A manifestação foi em frente ao Hospital e Pronto-Socorro, 28 de agosto. Os profissionais que estavam de plantão e não puderam sair da unidade de saúde colocaram lençóis nas janelas em sinal de protesto. Os médicos também interditaram a Avenida Mário Ipiranga. Em nota, a Secretaria de Saúde do Amazonas disse que não procede a informação sobre falta de condições de trabalho e que o governo do estado autorizou o repasse dos valores pendentes às empresas terceirizadas. Os pagamentos serão concluídos somente na terça-feira por conta do feriado bancário. E hoje à tarde, bandidos tentaram assaltar um pet shop na zona centro-sul de Manaus, perto da Cefaz. As informações com Marquinhos e Pereira. Pois é, Márcia, segundo a polícia, eram 2 assaltantes em uma motocicleta. Eles não chegaram a entrar na loja, ficaram ali fora mesmo, batendo com a arma no vidro, como contou o soldado que atendeu a ocorrência. Ameaçaram com a arma, só bateram no vidro da porta, sendo que o proprietário fechou a porta e entraram em pânico. E as pessoas que estavam dentro achavam que os assaltantes estavam aí dentro do ambiente, do local, mas não. Não estava. Dentro da loja estavam crianças e adultos e um dos clientes conseguiu fugir pelos fundos e chamar a polícia. Eu vi que tinha muita criança, aí eu peguei correndo para trás, só que eu vi um portão atrás, um marrom. Aí vi todo mundo correndo para casa, eu peguei e dei no portão, só que ele estava só encostado, ele não estava chaveado. Eu peguei e dei no portão e corri para lá e liguei logo para a polícia. Marquinhos Pereira para o Jornal em Tempo. E depois de denúncia anônima, a polícia prendeu nessa sexta-feira Miriam Bindá Ferreira, de 19 anos, conhecida como princesinha do tráfico. A jovem foi presa no Coroado, zona leste de Manaus. Com ela foram apreendidos celulares, além de 140 trouxinhas de cocaína escondidas no forro da casa de Miriam. Ela foi encaminhada ao 9º Distrito Integrado de Polícia, onde foi autuada, mas deve responder em liberdade. Uma ONG que defende a proteção dos animais começou uma campanha natalina para ajudar cães e gatos abandonados.
Foi no entorno da Feira do Santo Antônio que eles decidiram fazer a ação neste sábado. Trouxeram ração, água e muito amor para cães e gatos. Os animais estão abandonados, ficam embaixo de carros, no estacionamento da feira, alguns até feridos, esse com a pata quebrada. A ideia foi proporcionar a eles um Natal diferente. Alimentar os animais de rua que tanto sofrem, que tanto precisam, né, de um cuidado. A campanha começou nesse Natal, mas vai durar um mês. Eles também precisam de doação, ração e materiais para a limpeza de cães e gatos. Esse comerciante atendeu o pedido e decidiu ajudar. A gente tem um pet shop, né, e trabalha com animais há muito tempo. E aqui, essa região é muito povoada por esses cães. E a gente auxilia, né? Na medida do possível, a gente vai auxiliando e ajudando. A campanha é organizada pela União Política Animal, que defende os animais aqui na capital. Quem quiser doar, pode fazer contato pelo e-mail ong.upamanaus@yahoo.com.br. Os taxistas de Manaus vão precisar passar por um recadastramento a partir do dia 11 de janeiro. Manaus tem 4.042 taxistas e quase 3.700 permissões. A ideia do recadastro é identificar irregularidades e atualizar os dados junto à SMTU. Para se recadastrar, o permissionário terá que ir à sede da SMTU de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 2 da tarde, com todos os documentos do veículo, carteira de habilitação e comprovante de residência atual. O processo vai até o início de fevereiro. Daqui a pouco, começa a temporada de troca de presentes no comércio. E ainda, na série Amazonas Terra da Gente, a música regional ganha destaque. É já já. Música.